Olá, queridos amigos. Meu nome é Fabrício, sou fisioterapeuta formado há mais de 20 anos pela Gama Filho. Eu e minha esposa criamos esses canais, né, para a gente poder auxiliar nossos pacientes, amigos. Ela está fazendo um trabalho mais voltado para postura, para problemas de coluna. Eu vou fazer um trabalho agora voltado mais para as articulações. Conscientização de algumas coisas, tá? Muitos pacientes e um grande amigo tá me pedindo muito para falar sobre o ombro, tá? Pós-cirúrgico de ombro, lesão de ombro, artrose. Eu vejo muita gente tentando ajudar as pessoas através de informativos que às vezes faltam uns detalhes, um passo a passo mais minucioso. Porque a articulação do ombro, ela é complexa. Ela abrange vários movimentos. Ela abrange o movimento de abdução, né, extensão, uma flexão, uma rotação externa, rotação interna. E ela faz um grande giro. Em todo o arcabouço articular, nós temos a cabeça do húmero e nós temos a glena. Então, esse encaixe não perfeito ou alterado por alguma lesão, alguma degeneração, pode comprometer os nossos movimentos. Mas antes disso, eu queria muito que vocês nos ajudassem a manter esse canal ativo e ampliar mais informações. Vocês poderiam fazer o seguinte: curtir, os nossos canais no YouTube, no Facebook e no Instagram, para ajudar a gente com perguntas e, enfim, até críticas também, porque críticas sempre ajudam a gente a fazer o próximo melhor. Tá? Depois dá um likezinho lá também, tá? Então vamos lá. Os movimentos abrangentes, se eles não tiverem bem com mobilidade, articulação liberada, trava. Se a gente tem uma artrose, um pós-cirúrgico, a gente alterou a biomecânica articular, certo? Quem fez uma cirurgia, quem está com uma lesão, que ficou muito tempo com o braço travado, o ombro pode estar com aquela patologia chamada ombro congelado, onde os tendões ou ligamentos ficam rígidos, perdem a flexibilidade. Não adianta a gente querer sair alongando e não louco se a gente tem um travamento, uma diminuição do espaço do encaixe. A gente tem que destravar essa articulação primeiro. E como que a gente vai fazer isso? Mas antes, vamos ver um materialzinho bem simples para se fazer em casa. Uma toalha de rosto. Quem não tem um elástico, quem não tem um TheraBand, uma calça. Calça de ginástica que eu peguei da minha esposa. Ela tem elasticidade. E aqui a gente pode graduar, usando as duas pernas ou uma perna. Primeiramente, o que a gente vai fazer para ajudar a destravar essa articulação? Vamos fazer um rolinho, né? Toalhinha. Vamos fazer um rolinho. Rolinho simples. Não vou nem fazer ele muito apertado. Inicialmente, aqueles que estão com muitas dores, independente do tipo de patologia, se é uma artrose, se é uma pós-cirúrgico, tá doendo. Vamos pensar no seguinte: tem dor, vamos tratar a dor primeiro. E aos poucos a gente vai ganhando o quê? Mobilidade, ganho de arco de movimento. Vamos fazer um rolinho e botar debaixo da axila, debaixo do sovaco, bem encaixadinho lá em cima. E relaxa. Você vê que vai ficar uma abertura, correto? O que que a gente vai fazer aqui? Ó, a gente vai tentar dar uma ajudinha com a outra mão, tentando levar o cotovelo na lateral do corpo. Uma, duas, três, faz 10 vezes e dá uma relaxada. Isso é para quê? Para decoaptar, para tirar, para forçar. Na verdade, não vai tirar, para forçar o movimento de extrusão, de saída da cabeça, do húmero lá de dentro. Ele vai fazer esse movimento aqui, ó. Isso porque todos os ligamentos, tendões, estão tudo relaxados. Então a gente vai dar uma forçadinha. Sentiu dor? Não é até aí, é menos um pouco. É até a gente sentir, ó. A gente sente que está dando uma esticadinha em tudo. É só issozinho, bem leve. Quem está no pós-cirúrgico imediato não deve fazer. Aí é um fisioterapeuta que tem que dar uma manipulada. Mas quem já está tentando ganho, com ganho de força, fazer alguns movimentos, que já está com algum tempinho de pós-cirúrgico, dá para fazer, tá? Então, ó. Primeiro movimento, decoaptação, liberação da articulação, tá? Agora a gente vai começar, ó. Fez 10, beleza. Vamos começar a tentar fazer alguns alongamentos. Até onde você consegue ir? É até aqui? Beleza. Ajuda com a outra mão e ó.
Vamos tentar mais um pouquinho. Opa, doeu. Segura aí. Dá uma relaxada. Vamos de novo. Foi até aqui. Opa, começou a doer. Dou uma ajudinha com o braço bom. Eu dou mais uma ajudinha. É até aí. Beleza. É até aqui mesmo. Não vamos forçar nada. Esse tratamento de ganho de amplitude é o fisioterapeuta que tem que fazer. Senão a gente pode forçar. E quem tem dor se protege. Tá? Então a gente não vai conseguir chegar no primeiro momento e, porra, tá doendo e. Não, não vai. Você pode causar mais lesão. Então o que que a gente vai fazer? Vem até aqui, força mais um pouquinho. Opa, até aqui. Tá doendo? Será que eu consigo mais um pouquinho? Ajuda com o outro. Opa, é até aqui. Beleza. Na abdução, isso aqui, gente, é só para fazer a manutenção da amplitude articular. A gente não tá ganhando e a gente vai manter o quê? Um pouco de força, tá? A gente vai trabalhar essa articulação. Ganho de amplitude é você relaxado e alguém forçando para você. Tá? Não dá, porque você sente dor, musculatura trava. Aí é ganho de força, porque você vai contrair e ao mesmo tempo vai forçar. Aí você vai começar a compensar e ferra a coluna, postura. Aí vai ter que fazer um trabalho postural com a Luciana também, tá? Então vamos lá. Ganho de amplitude de abdução, o pé até aqui. Vai com a outra mãozinha aí, ó. Dá uma ajudinha. Dá uma ajudinha. Ganhou o pé até aqui, para. Rotação, bracinho 90 graus. Vamos parar aqui, aí vamos rodar para lá, ó. Rotação externa. Epa, doeu aqui. Beleza. Já sei que é até ali, né? Vai de novo e dá uma empurrada. Opa, parou. É aí mesmo. Não vai forçar para ganhar, que você vai trabalhar a contração muscular por defesa e vai começar a compensar. Não é, a coluna tem que estar reta e você fazer o movimento. Para dentro também, ó. Opa, doeu. É até aí. Dá uma forçadinha com o outro. Conseguiu ir mais? Beleza. Para. Não é para sofrer. Não é tortura. Tá? O ganho de amplitude, mais uma vez, é com a fisioterapia ativa, você relaxado e o fisioterapeuta manipulando. Nesse momento não tá dando. Tá? Vamos lá. Gente, não é ativo, não. É passivo. Quando o fisioterapeuta faz o movimento, é passivo. Tá? É assim que a gente tem que trabalhar. Agora, o que a gente vai fazer de manutenção? Já que ganhamos, liberamos a articulação. Fizemos aquele com um rolinho aqui, liberamos a articulação, fizemos o movimento de abdução, extensão, para trás, mesma coisa. Opa, doeu. Volta, é até aqui. Mais um pouquinho. Isso a gente vai fazer tudo 10 vezes. Tá? E agora vamos começar a ganhar um pouquinho de força. Olha só, mais uma vez, a gente está fazendo um trabalho para fazer só manutenção. Tá? Não dá para fazer um ganho de amplitude, um ganho de força excessivo, porque a gente tem uma lesão, a gente tem dor. Dor é o seguinte, aí no ortopedista, para ver como é que está a articulação, fazer o acompanhamento, se for com medicamento ou não, aí a parte médica, a parte clínica, beleza? Ganho de amplitude com a gente aqui, fisioterapeuta. O que é que a gente vai fazer? A gente tem que analisar e a gente tem que forçar um pouquinho. Aí o paciente tem que estar relaxado, tá? Agora vamos lá para a calça. Eu não tenho uma fita elástica, eu não tenho TheraBand, eu não tenho nada. Beleza, a calça, ela é elástica, né? Esses materiais elásticos, ó. Então o que a gente vai fazer? Vamos graduar primeiro, bem fraquinho, para quem está com muita dor, mas que quer manter um pouquinho de força na musculatura, que quer manter a integridade. Porque toda essa musculatura, né, ela tem que estar íntegra. Para quê? Para sustentar a articulação. Tá? Então como é que a gente vai fazer? Pega uma perna só da calça. Esquece a outra, ó, mais tranquilo. Vamos fazer rotação externa. Segura 90 graus, trava. Eu tenho uma boa a rotação externa, não dói. Dói a interna, beleza. Tranquilo. Ah, tá difícil. Afrouxa aqui. Diminui a tensão. Esse lado aqui vai só sustentar. É ele que vai regular a tensão. Quanto mais próximo a mão da outra, mais tensão. Quanto mais afastado, mais facilidade. Ah, tá muito fácil. Bota as duas. Aí, ó. Tem que fazer força. Tá bom? Então vamos lá. Rotação externa. Segurou. Rotação interna. Rotação interna, a gente tem mais força. Então o que que eu vou indicar para vocês? Prendam, amarrem alguma estrutura.
amarra numa estrutura, numa outra cadeira, numa mesa, numa grade, alguma situação que não ande, travou, amarrou lá, vou fazer no braço ao contrário, tá? Vou mudar. Amarra ele aqui. Tudo ao contrário, a gente tem que rodar para lá. Aqui eu fiz isso. Agora eu tenho que fazer isso. Amarrou lá em alguma estrutura. Vou segurar e vou puxar para dentro. Certo? Para lá agora. Mesma situação. É só que eu não vou fazer para não ter que pegar alguma coisa, mostrar, ter que abrir mais a imagem, tudo. Uma cadeira, tipo essa cadeira, tá presa, mas tem que ter um peso, que na hora que você puxar, senão a cadeira vem. Agora, mão numa grade, alguma estrutura fixa, você amarra a calça lá de alguma forma, segura e roda para dentro. Mesma coisa, graduação. Uma perna, duas pernas. Quanto mais afastado, mais facilidade. Então você fez a rotação interna. O que eu vou fazer de flexão? Não, a flexão aqui é flexão com o cotovelo esticado. O que eu vou fazer? Prendo no pé da cadeira, piso, seguro e ó. Opa, doeu, é até aqui. Baixo de novo. Eleva. Opa, cotovelo esticado, ó. Não precisa ser tanto, porque senão vai doer. A musculatura vai doer. Mas ele tem que estar travado aqui. Então, ó, porque você tem que trabalhar o ombro. Flexão. Extensão, mesma situação. Segurei e levo para trás. Ó. Preso na base, piso, ou prendo na base da cadeira e levo para trás. Cotovelo esticado. Não precisa ser hiperextensão, esticado. E vou. Estou forçando a parte de trás, ganhando força. Abdução. Mesma, opa, fiz errado, abdução, travo aqui e abro. Mesma situação, eu posso prender todos os movimentos de abdução, eu prendo no pé da cadeira. Flexão no pé da cadeira. Na rotação externa, essa mão segura. Na rotação interna, eu amarro em alguma coisa, algum objeto fixo. Cuidado, se você botar numa cadeira e for puxar, a cadeira vem. Então tem que ter alguma coisa travando, tá? Rotação, tensão, entendeu? Esses são os movimentos básicos. Os movimentos de amplitude de rotação não aconselho muito bem. Eu vou aconselhar um outro. Se sua flexão estiver vindo a 90 graus com o tronco, né? Tem um 90 graus aqui. Se estiver vindo a 90 graus, aí sim dá para fazer um outro movimento legal. É desenhar um 8. Então a gente vai fazer um joinha de lado, tá? E vai fazer o seguinte, ó, um 8, ó. Desenha um 8. Rodou, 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 rodou. Rodou, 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 rodou. Entendeu? Desenha um 8. Um 8 aqui, ó. Símbolozinho de infinito, né? Porque o 8 é em pé, um infinito aqui. Então vamos fazer o infinito. Quanto menor, ó, eu trabalho menos na articulação. Quanto maior o 8, fazer um 8ão, um infinitão, eu trabalho mais amplitude. Só que é o seguinte, não vamos forçar, tá? Vamos ter o bom senso e preservar futuras lesões. Movimento de rotação bem pequeno. Não precisa fazer. É aquilo, seu corpo está travado e quem faz é lá no ombro, tá? Faz um 8 deitado. Então vamos recapitular. O que eu fiz? Liberei a articulação. Liberei. Fiz, ó. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Faz 10 vezes para dar uma liberada. Liberou a articulação. Vamos fazer alongamento. Fez aqueles alongamentozinhos. Fez o alongamento ajudando. Ajuda. Tudo ajudando. Para trás, vai lá e ajuda. Tudo ajudando. Liberou a articulação em alongamento. Forçou um pouquinho, ganho de amplitude, aí a gente vai para força. Força de novo. Rotação externa. A interna está amarradinho lá e você puxa. Flexão, preso. E você vai lá aí para frente. Abdução e extensão. Faz tudo com uma simples calça. Calça de elanca, calça de merim, sei lá, os nomes doidos desse tecido. Não tem problema. Todas essas calças de ginástica elas são elásticas. Beleza, não precisa investir em comprar um teraband nem nada. Materiais que hoje a gente não pode se expor na rua. Então a gente usa o que tem em casa, tá? Mais uma coisinha. Esse aí é interessante
Normalmente eu gosto de fazer depois, para fazer um relaxamento do trabalho articular, que pode ficar um cansaço, uma leve dor, alguma coisa. Então, é um movimento de decapitação com relaxamento. Tá? Como é que a gente vai fazer? Basta o peso do braço, mas a gente sempre bota uma coisinha a mais. Você bota qualquer nível de peso mínimo possível, até uma toalha ajuda, que é alguma coisa a mais que o peso normal do nosso braço. O que que você vai fazer? Pode fazer até nessa posição, existe uma postura correta para fazer. Mas você já está fazendo todo o exercício sentado ou em pé, não tem problema. Mantenha a postura do corpo, segura o objeto com um pesinho a mais, vai relaxar todo o braço, relaxa principalmente o ombro que a gente está trabalhando, relaxa aí. E aí o que a gente vai fazer? Ó, solta. Só vai fazer força na mão para segurar o objeto. E a gente vai fazer movimento de rotaçãozinha. Vou ficar até mais de lado. Ó. Movimento de rotaçãozinha. Pode fazer só isso? Balança. Ou movimento de giro. Só isso. Tá? Movimentozinho de giro. Para quê? Para começar a dar uma liberada na articulação. Um destravamento, um relaxamento, uma desintoxicação da articulação. Esse movimento é bom. Acabou. Dá só uma sacudidinha. Para dar mais um estímulo de relaxamento. Vê que eu não estou fazendo força aqui, eu estou sacudindo a mão. Tá? Então, isso aqui é um mini estímulo, uma mini orientação para a gente fazer pequenos movimentos. Tá? Se ficar alguma dúvida, eu faço a descrição toda embaixo, do passo a passo, o primeiro movimento, destravar, abdução, rotação, eu faço tudinho, boto, explico tudo bonitinho para vocês lá embaixo na bio. Tá? Mas o que importa é o seguinte. Com dor, a gente não trabalha além da dor sozinho. Uma que seu organismo, seu corpo vai trabalhar em defesa e vai travar a articulação, tá? E outra situação, a dor, se a gente não trabalhar corretamente, a gente pode causar mais lesão. Então, o que que a gente vai trabalhar? Naquele limite antes da dor. Começou a incomodar, para. Doeu, volta um pouco. Tá? A gente vai sempre trabalhar aqui no limite. Para quê? Para a gente manter de novo a manutenção daquela articulação. Para quando a gente conseguir voltar a fazer a fisioterapia, aquilo ali está mantido e está legal. Que o fisioterapeuta pelo menos vai trabalhar o quê? Daí para frente. Tá? É o ganho de amplitude. Agora é aquilo. Claro que se você for fazendo esse trabalho, sentir que está aumentando, está tendo uma liberação articular, não tem problema, vou aumentar. O negócio é ganhar um arco de movimento. Tá? O que é interessante, tudo que você trabalha de força, faz nos dois, entendeu? Dá sempre ênfase no lado que está com a lesão, mas trabalha os dois. Beleza, gente? Então, esse aqui é um trabalho inicial para quem está com dor, quem está com uma lesão, quem está saindo de um pós-cirúrgico, não um pós-cirúrgico imediato, mas um pós-cirúrgico aí já tem 2 meses, porque ele já fez aquele início de trabalho, tá? Já teve liberação do médico para começar. Forçar legal, mas não está podendo fazer fisioterapia, por causa desse momento de pandemia aí. Então a gente vai fazer o quê? Manutenção desses exercícios, tá? Não vamos esquecer essa sequência e sempre pensar, gente, eu tenho limite temporário, que é a dor. Dor é sinal de alguma coisa. Dor é sinal que tem uma lesão ou que está causando uma lesão. Vamos respeitar o nosso limite temporariamente. Depois sim, vamos para fisioterapia, voltar para o tratamento, ganhar amplitude de movimento e ficar zeradão. Beleza? Galera, vamos dar um apoio a gente aí, dá um like, curte nossa página, as páginas, curte lá no Facebook, no Instagram, no YouTube e vamos que vamos. Estamos aí para ajudar, certo? Seguindo as orientações dos nossos conselhos e boa orientação e bom senso da gente também, tá bom? E em breve a gente vai colocando umas coisas, espero ter ajudado. Se não conseguir ajudar direito, manda perguntas, que eu vou de alguma forma eu vou dar um feedback para vocês, tentando orientar melhor, tá? Isso aqui é o início de um trabalho para poder orientar os meus pacientes, amigos e afins, tá bom? Valeu, galera. Grande abraço. Namastê.